We gon' set it off tonight. Just so. Set the club on fire. Just so. Enrique, holla at him like, girl, please excuse me if I'm coming too strong. But tonight is the night we can really let go. My girlfriend's out of town and I'm all alone. Your boyfriend's on vacation and he doesn't have to know, no. Uh-oh. No one can do the things I'm gonna wanna do, you know. Estamos mostrando as tribos que estão tá tomando conta da cidade de Jaraguá. O que, que acontece? Você viu a tribo do skate. Do skate, que é a maior. Filma aqui, Thiago. Aquela tribo do skate. Temos aqui ao nosso lado a tribo da galera de bike. E temos aqui a tribo do Sein. Você é bravo, é? Não, só forte. Às vezes você me pergunta por que que eu sou tão calado. Eu fico. E eu gostava muito de você, mas um dia ela foi, ninguém me despediu. E na parede do meu quarto ainda guardo o meu pensamento. Silvestre Salomão. Fala, americano. Ela sai bem cedo, realiza seu desejo. Fica com Gabriel, que faz torre de papel. Hoje em dia é usuária e também é traficante. Ela usa o marido e trafica com amante. O nome dela tá na mente da galera. O nome dela tá na mente, o nome dela é Gabriela. Tá na mente, tá na mente, tá na mente da galera. O nome dela tá na mente, o nome dela é Gabriela. Tá na mente da galera.